Fala família Palmeiras, quem tá falando aqui é o Cauã Santos. Tenho 18 anos, jogo de meio atacante. Então, cheguei no Palmeiras com 12 anos, em 2015. Primeira lembrança que eu tive sobre a estrutura, né? Que foi fenomenal quando eu cheguei aqui, foi uma coisa diferente, que eu nunca tinha visto a estrutura do Palmeiras. As pessoas trabalhando, tipo, pra gente, entendeu? Era uma coisa fenomenal, as pessoas tentando ajudar a gente sempre ali. E a gente com 12 anos de idade, muito novo, né? E sempre querendo aprender, e sempre os profissionais que estavam perto da gente tava tentando ajudar nós. Sempre o primeiro título pelo clube, né? Sempre marca, né? O seu início, a sua história dentro do clube. É sempre o primeiro título, é sempre importante. Que eu fui à Copa Verde, lá em Três Coroas, que foi o meu primeiro torneio, que eu cheguei e já fui até convocado pro torneio. A final foi contra o Grêmio. E nesse torneio eu me destaquei, né? Fui o melhor jogador do campeonato. E acho que esse foi o primeiro, tipo, o título que mais me impacta, assim, que eu sempre lembro. Eu sou um jogador rápido, né? Que procuro fazer as coisas o mais rápido possível, pensar rápido. Sempre dar poucos toques na bola. E às vezes também ir pra cima do adversário, sempre que é meu bom mano a mano. E eu gosto também da minha finalização, ter uma boa finalização, tanto com a perna esquerda quanto com a direita. Então, foi uma temporada espetacular, como você falou, né? Conquistamos tudo possível dos torneios nacionais que a gente disputou. Foi uma coisa fenomenal que de vez em quando acontece, né? Não é sempre que todo clube conquista Copa do Brasil, a Copa São Paulo, e a gente foi o primeiro clube, o único clube que chegou em final, ganhando a Copinha, chegando em final do Brasileiro e da Copa do Brasil, sendo campeão ainda por cima. A gente é o primeiro clube, né? E isso só agrega mais na nossa carreira, só alavanca mais a história do Palmeiras, a base do Palmeiras e o clube mais ainda, para ser mais respeitados dentro do Brasil e fora do Brasil. Rumo a 2 milhões. Inscreva-se na TV Palmeiras. Se você não se inscreveu, tá esperando o quê? Rumo aos 2 milhões de inscritos.